Me dirijo a todos vocês, professoras e professores, primeiro para parabenizá-los por esse dia 15 de outubro, dia na qual comemoramos o nosso dia, que é o dia do professor, o dia da professora. Segundo, para reconhecer que nós, professores, temos uma importância enorme na nossa sociedade, sobretudo na nossa sociedade brasiliense. O Estado sabe da importância do professor e da professora, os gestores sabem da importância dos professores e das professoras e, sobretudo, a comunidade sabe da importância nossa no cotidiano, nas vidas e na formação dos cidadãos e das cidadãs dessa cidade. Terceiro, eu acho que esse dia simboliza uma história, simboliza uma formação de um profissional e simboliza, obviamente, o reconhecimento que a sociedade tem com esse profissional. Eu, mais do que nunca, sendo professor, reconheço a importância de todos os professores, de educadores e, obviamente, hoje, na função de gestor, tenho a certeza absoluta que o Estado tem que reconhecer esse profissional, tem que valorizar esse profissional, tem que dar formação para esse profissional e, obviamente, fazer com que esse profissional tenha os seus desejos, tenha as suas ações reconhecidas através da legislação, mas através, sobretudo, da valorização desse profissional. Então, agradeço e temos que comemorar, sim, pela nossa resistência, pela nossa história e, sobretudo, pela nossa dignidade. Então, parabéns, professoras e parabéns, professor, por mais um dia 15 de outubro. Muito obrigado.